viúva de Naim estava triste, pois pela segunda vez a morte a visitou. Ela já havia perdido o marido e dessa vez perdeu o filho que restou. Sua vida já não tinha mais sentido. Mergulhada em sua dor, se derramava. Não é fácil perder um ente querido. Imagine perder filho e marido. Uma dor que ninguém jamais a consolava. Prepara o cortejo e ela chorando. Sai a multidão e ela chorando. Passando nas ruas, todos lamentando. Mas quando o cortejo foi se aproximando, no portão da cidade vinha outra multidão, exalando alegria no total clima de paz. O homem se aproxima da viúva, ele diz: não chores mais. Estava lá. Olha Jesus andando hoje ao teu encontro. Olha Jesus se aproximando de você. Olha Jesus parando tudo e dizendo: não chores mais, estou aqui pra resolver. Olha Jesus tocando nessa enfermidade. Olha Jesus ressuscitando quem morreu. Escute o mestre dizendo com autoridade: solução pro seu problema, que sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Recebe vida, pois quem dá vida sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Recebe força, pois quem te ajuda sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Olha Jesus andando hoje ao teu encontro. Olha Jesus se aproximando de você. Olha Jesus parando tudo e dizendo: não chores mais, estou aqui pra resolver. Olha Jesus tocando nessa enfermidade. Olha Jesus ressuscitando.